Sim, com ele. Senta ali com o pai canta. Ele vai ensinar. Eu não sei cantar bem não, mas é desse jeito assim, ó. Mas é. Pica-pau é um passarinho bem bonito e muito gentil, que se encontra pelos bosques majestosos do Brasil. Pica-pau é um passarinho bem bonito e muito gentil, que se encontra pelos bosques majestosos do Brasil. Pica-pau, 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 pica-pau. Isso é na escola, né? É na escola, é das crianças. Ah, ainda, ainda se lembra. Me lembro. Tá gravando, né? É. Cadê o Antônio? Ele quer fumar? Quer ver o jogo? É. Vai com o avô. Pois é, é a primeira vez que o pai vem aqui? Você vai fazer? É. Não, eu vim uma vez. Já estou quase acostumado aqui. Aqui, aqui nas aldeotas. É. Estou saudade da minha filha. Olá. É, para falar com ela. Com a... É, eu volto lá para ela ver. É, que a minha eu tenho saudade dela, uma vez também. Ela é caçulinha? É, caçulinha, tem saudade. Mas menina, então, ela vem, ela vem. Estou esperando. Ela vem, se Deus quiser. Sabe, né? É isso. Pois é. Vamos sentar aqui. Você vai me dar uma plantar ali o almoço? Vem se sentar aqui. Vai sentar aqui. É um jogo aí que é, então. Vamos pegar o outro jogo. Isso. Não sabe não. É, na Copa isso é bom, né? Tá aqui na Copa. Bom, a gente vê quando vem o tempo da Copa. É, e, como era a canção aí para gravar aqui?